O Vitória é o time que mais venceu nessa Série B, 16 vitórias. Terceira equipe que mais venceu. Olha o chute e o gol! Gol do Vitória! Vander, camisa 11. Numa pancada de fora da área, festa da torcida do Vitória, o lançamento, toque de cabeça do Rafaelson, ele arriscou um chute de muito longe e acertou o cantinho direito do Rafael. Boa escorada do Rafaelson, foi muito feliz o Vander. E o Vitória sai na frente. Vander, 0 Macaé, 1 para o Vitória. Rafael Rezende.